Bom dia, meu nome é Fernando, sou enfermeiro do programa Saúde da Escola da Prefeitura Municipal de Itaboraí. E eu sou Laísa Fernandes, aluna do sexto ano do Ensino Fundamental 2. E hoje nós viemos falar sobre uma doença muito importante, que é a dengue. Enfermeiro Fernando, o que é a dengue? Bem, Larissa, a dengue é uma doença febril grave causada por um vírus transmitida por picadas de insetos. E quem é o transmissor? O transmissor da dengue é o mosquito Aedes aegypti, que precisa de água parada para se multiplicar. Após picar uma pessoa infectada, a fêmea pode transmitir a doença para outras pessoas. E quais são os sintomas da dengue? Os principais sintomas da dengue são febre alta, dor ao movimentar os olhos, dores de cabeça, dores nas articulações, falta de apetite e desânimo, manchas vermelhas no corpo. E quais são os sinais de alarme? Os principais sinais de alarme são dor abdominal intensa e contínua, vômito persistente, sangramento de mucosa, acúmulo de líquido no abdômen ou no pulmão. E a dengue tem cura? Sim, Larissa, a dengue tem cura. A maioria dos casos, a cura acontece espontaneamente após 10 dias. A principal complicação da dengue é o choque hemorrágico, que é quando a gente perde 1 litro de sangue do nosso organismo. E qual é o tratamento? Não existe tratamento específico para a dengue. Em caso de suspeita, devemos procurar o médico. A assistência é feita apenas para aliviar os sintomas. Em caso de suspeita, devemos fazer repouso, beber bastante líquido e não tomar remédio por conta própria. E o que fazer para prevenir a dengue? A prevenção da dengue é evitar a proliferação do mosquito. Devemos manter a caixa d'água tampada, colocar areia nos vasos de planta, não deixar água acumulada no quintal, colher galhos e folha das calhas, manter as garrafas embocadas para baixo, se possível, usar tela nas janelas, manter e limpar as piscinas. E também não deixar água parada nas lajes, usar repelente e inseticida. Isso mesmo, Larissa. Agora vamos assistir um vídeo que vai ilustrar tudo o que acabamos de dizer. É isso aí, pessoal. Previna-se, não deixando água parada e acumulada em casa. Eu queria agradecer a participação especial de Larissa Fernandes. Um bom dia a todos. Bom dia. É a Prefeitura Municipal de Itaboraí levando mais saúde e educação a todos vocês. Música.